Hoje é o quarto dia de vida dos dois filhotes maiores e o terceiro do pequenininho. Dá para notar já o início do vislumbre da plumagem, que vai inicialmente ser de cor azul e posteriormente passará para a cor que levarão durante toda a vida, amarelo ou um amarelo amarronzado. Continuarei a fazer as filmagens até o sétimo dia dos sabiazinhos, para que todos vejamos a evolução dos filhotes de sabiá durante uma semana. Como estão bem alimentados, não reagem sequer à chamada dos pais ou à canhestra imitação que estamos fazendo.